Professor, estamos ao vivo. Valeu, Ju. Boa tarde, minha gente. Tudo em paz, galera. Mais uma semana aqui com a nossa aula online e sempre cheio de expectativa, né? Para que a gente possa aprender ainda mais, conhecer ainda mais, ainda nesse sistema aqui remoto, mas por breve tempo, né, minha gente? Se Deus quiser, tá? Nossa expectativa continua sendo aquela, né? Todo mundo tomando os cuidados necessários para poder ficarmos bem. A beleza, galera? Se Deus quiser, né? Esse tempo vai passar. Daqui a pouco a gente está de volta às nossas atividades, tá certo? Minha gente, olha só. A gente vai trazer como tema para a nossa aula de ensino religioso de hoje tradições religiosas e o conceito de liberdade, ok? E para começar, eu já quero ir provocando vocês, fazendo uma pergunta que é a seguinte: para você, o que é liberdade? O que é que significa liberdade, tá? Pensa aí um pouquinho, tá? Coloca a resposta aí no chat. Daqui a pouco a gente volta e pedimos aí a Ju para poder ver a resposta de vocês. Tá legal, minha gente? O que é que nós vamos ver? O nosso índice diz o seguinte, como é subtema, né? O que é essa tal de liberdade? E aí eu já fiz a provocação perguntando a vocês. Destino ou liberdade? Será que existe um destino? Será que a gente decide tudo? Vamos ver também o que é que as religiões dizem, né? E aí a gente utilizou quatro religiões para fazer um contraponto, né, meu povo? Claro que toda religião ela tem um conceito relacionado à liberdade ou a destino, mas a gente elencou apenas quatro para não estender muito, né? A gente não tem todo esse tempo, tá bom? E por último, né, tem um número um aí, mas deveria ser o quatro: liberdade e responsabilidade. É o nosso último subtema, tá beleza? Olha só. Eu vou abrir agora o conceito de liberdade, mas aí eu espero que vocês já tenham escrito, então respondam de acordo com o pensamento de vocês, tá, minha gente? Ok? Aqui não tem essa coisa da técnica, não, tá? O que a gente quer é que vocês interajam e a gente cresça junto. Olha só, liberdade, gente, de acordo com uma das definições, porque a filosofia ou as várias filosofias, elas trazem um conceito específico de liberdade, diferente, assim como também a abrangência da própria religião, né? Ela traz, as religiões, elas trazem também, às vezes, conceitos diversificados, mas todos muito próximos. E o que eu achei mais, assim, digamos, de comum, né? Foi esse conceito que diz o seguinte: liberdade é o direito de agir segundo seu livre-arbítrio, de acordo com a própria vontade, desde que não prejudique outra pessoa. Por quê? Porque se eu estou fazendo alguma coisa para prejudicar outra pessoa, eu estou sendo sádico, ou então eu estou sendo intransigente, ou eu estou sendo opressor, certo? Então, se a minha liberdade, eu ajo de acordo com a minha vontade, e essa liberdade que eu tenho de agir não prejudica outra pessoa, está dentro do conceito de liberdade. E ainda sensação de estar livre, né? Sensação de se sentir livre, com essa imagem aí das borboletas, da moça aí do lado, né? Transmite muito bem, tá? Olha só, destino ou liberdade? Volto já para a resposta de vocês, estavam respondendo aí. Destino ou liberdade? Eu já tinha colocado um conceito de liberdade, minha gente. Não coloquei uma de destino, mas fiz aí um contraponto de frase, certo? Destino a gente já compreende o que é, né? É aquilo que está pré-determinado, é aquilo que já está certo de acontecer, independente das minhas escolhas e da minha vontade. Então, isso é destino. Então, de um lado, a gente tem algumas frases que estão relacionadas ao destino. Do outro lado, outras frases relacionadas à liberdade. Muito bem. O que é que se diz quando se está. Quando se acredita no destino, é o destino que decide. Diante de uma situação, as pessoas dizem: não, isso aqui já estava escrito. Os islâmicos têm até uma frase, uma palavra, né, relacionada a isso, que é maktub. Maktub, está escrito. Então, tinha que acontecer daquele jeito. Uma outra frase, era para ser assim. Às vezes, diante de uma situação difícil, né, a pessoa diz: não, era para ser assim mesmo. Entendendo que, independente do que a pessoa fizesse, aquilo ia acontecer de qualquer jeito, porque era o destino. Outra frase, estava escrito, né? A gente já colocou aí, tá, gente? A gente duplicou essa frase, tá?
Mas eu vou trocar essa frase que estava escrita por uma outra de uma música do Cazuza que diz assim, ó: nossos destinos estavam traçados na maternidade. Então, a poesia lá do Cazuza, né, ele diz que ele diz para a pessoa, né, para quem ele está se declarando, que eles já iam viver juntos de qualquer forma, independente de qualquer jeito, né? Porque isso já estava traçado desde o momento que eles nasceram. Mas vamos lá. A última frase, o acaso vai te proteger, né? É uma frase também de uma outra música lá do Titãs, dizendo que a gente vai estar protegido de alguma forma, por quê? Porque as coisas vão funcionar para que a gente esteja bem, né? Então, de um lado, frase destino, vamos agora para o outro lado, ver as frases sobre liberdade, minha gente. Ou frases ou ditos, né? Eu mando na minha vida. Às vezes a pessoa fala isso com aquele sentimento de poder, de autoridade, às vezes até de chateação, né? Eu mando na minha vida. Mas essa frase, né, embora não seja, não deva ser dita de maneira muito atrevida, principalmente para as autoridades e mais principalmente ainda para os nossos pais, né, de jeito nenhum, quando a gente diz eu mando na minha vida, a gente está dizendo que não sou eu que traço o meu destino, né, eu que tomo as decisões. Uma outra frase, sou senhor da minha história. Eu sou o senhor da minha história. Sou eu que vou tomando as decisões, agindo para que aquilo que vai acontecendo comigo aconteça segundo a minha vontade. Uma outra frase: a pessoa tem o que merece. Ou seja, se ela está realizando coisas boas, né, a partir da decisão dela, vai voltar para ela coisas boas. Se ela está fazendo alguma coisa ruim, vai voltar para ela coisas ruins, né? É a ideia de que as minhas ações é que vão trazer sobre mim aqui uma consequência específica, tá? E aí a última, faço o que quiser, né? Ou seja, sou eu que determino as coisas para mim, né? Não é o acaso, não é um poder universal e tal. Então, a gente compreende muito bem aí o contraponto, né? E como esses dois conceitos, eles se diferenciam, minha gente. Mas a gente vai ver agora que dentro das religiões, às vezes esses conceitos eles se aproximam, tá? E aí eu já quero, vou pedir a Ju para ler as frases de vocês, mas antes eu já quero fazer uma outra pergunta. Você acredita num destino? Ou você tem o conceito de que a gente age segundo a nossa própria vontade? A nossa vida é dirigida pelo destino ou pelo livre-arbítrio? Vocês já vão respondendo aí, eu vou pedir a Ju para poder ler a resposta aí da galera, o que é liberdade, Ju, por favor. Professor, o Kaique Lima diz que liberdade é a pessoa poder decidir sobre suas ações, pensamentos e vontades. Show, Kaique. A Luana diz que liberdade é o direito de agir livremente e por vontade própria, sem nenhum limite. A Clarice diz que liberdade é fazer tudo o que quiser sem ninguém se intrometer. Por enquanto Beleza. foram essas, professor. Já, galera, ó, conceito muito show. Por isso que Paulo Freire dizia que a gente aprende junto, né? A gente vai adquirindo conhecimento um do outro. E é basicamente aquilo que está lá no começo, né, na definição que a gente catalogou do dicionário, né? Liberdade tem a ver com a tomada de decisões, com aquilo que eu quero fazer. Lembrando sempre que eu não posso ultrapassar o limite do outro, né? A minha liberdade termina quando a do outro começa. Certo, galera? Então já vão respondendo aí. Você acredita no destino ou na liberdade? Eu suspeito as respostas de vocês, tá? Mas o destino não me disse nada. Eu vou esperar aí o que é que vocês vão responder. Tá bom, galera? Coloca aí. Destino ou liberdade? Só isso mesmo, tá bom? Então, o que é que dizem as religiões? Olha, algumas tradições religiosas acreditam no livre-arbítrio, ou seja, é o ser humano que decide o seu destino, especialmente relacionado à salvação. Outras no conceito de destino, e ainda outras entendem que há um meio-termo entre as duas teorias, tá? Vamos conhecer então. A gente pegou o cristianismo aí, porque é aquela que nos é mais comum, né? Tem um rapaz aí olhando para duas estradas, né? E eu acho que vocês já sacaram que o cristianismo, pelo menos na sua grande maioria, acredita no livre-arbítrio, né? Ele está aí olhando para as duas estradas e vendo qual é aquela que ele vai pegar. Muito bem. O cristianismo acredita no livre-arbítrio.
quando se fala em destino, quando o cristianismo fala em destino, toca-se no conceito da divina providência, ou seja, há um Deus de amor que age por meio da inteligência e da liberdade humana. Como assim? Vamos pensar aí, galera, a questão da salvação, né? Bem, é o ser humano que decide, né, se ele vai aceitar o amor de Deus, a graça de Deus, e aí ser salvo, ou não vai aceitar a graça de Deus e não ser salvo. É isso que esse primeiro parágrafo aí está dizendo, tá? Então, a divina providência seria o quê? Seria os meios que Deus providencia para o ser humano decidir o que é correto. Então, na sua grande maioria, o cristianismo entende assim. Deus providenciou, usando aí a palavrinha, né? Providência. Deus providenciou o quê? Deus providenciou a Bíblia, a sua palavra, né? Deus providenciou a vinda de Jesus, Deus providenciou aqueles que divulgaram o evangelho, Deus providenciou a graça dele. Então, Deus providenciou. Agora, quem vai decidir se recebe ou não aquela graça é o ser humano. Então, de maneira geral, o cristianismo, ele acredita dessa maneira, certo? A grande maioria dos grupos cristãos, né, das denominações cristãs, evangélicas, católicas, entende dessa maneira. Mas vale salientar o outro parágrafozinho aí, ó, que alguns grupos cristãos defendem a ideia de uma predestinação quanto à salvação humana. Então, existem algumas doutrinas, como o calvinismo, por exemplo, adotado pela Igreja Anglicana, Igreja Presbiteriana, né? Igreja de Cristo, dentre outras, que acredita que o ser humano ele não tem condição de tomar a decisão para ser salvo. Por quê? Porque a sua vontade está corrompida, né? O ser humano ele é um pecador, então ele não tem condição. É necessário que Deus ele ilumine aquela vida com o Espírito dele para que a pessoa assuma o papel. Ou seja, é Deus que predetermina quem vai ser salvo, certo? Então, algumas denominações cristãs entendem dessa maneira. Alguns outros teólogos também compreendem dessa maneira. Beleza, gente? Aqui a gente não quer tomar o partido por uma ou por outra ideia, tá? A gente está só apresentando aí os conceitos. Tá joia? Então, vamos lá. O candomblé. O candomblé, que é uma religião de matriz africana, entende, galera, a partir da determinação de Olorun, que é a divindade, né, o Deus Supremo, o candomblé, o Deus Supremo, chama-se Olorun, ele concedeu o livre-arbítrio, sendo que cada escolha feita tem as suas próprias consequências. Essa parte é importante, né? Cada escolha feita tem as suas próprias consequências. Então, é semelhante ao conceito da maioria dos cristãos, né? A maioria dos cristãos entende que o ser humano tem livre-arbítrio, no candomblé também. O ser humano tem livre-arbítrio, por quê? Porque o Olorun, ele concedeu, lembrando aos seres humanos, que as suas decisões terão consequências. Tá? O hinduísmo, minha gente, olha só, eu preciso de uma atenção maior de vocês para a gente poder entender o conceito do hinduísmo, né? Porque é uma tradição, é uma crença que a gente não tem tanto aqui perto de nós em comum, então a gente precisa compreender bem. Olha só. Embora haja variações na crença hindu, existem três pilares, tá? O hinduísmo, ele acredita no Dharma, que é o caminho proposto pelo universo, ou seja, o universo ele vai me direcionar, ele vai me orientar, ele vai me conduzir. Existe também o Karma, né? Que é a escolha do indivíduo e as suas consequências. Talvez você já tenha escutado alguém diante de um momento de sofrimento, uma topada, uma coisa bem simples, né? Uma topada. Aí, essa mesma pessoa que levou a topada tinha feito ou tinha rido de alguém antes que levou uma topada. Então, tem gente que diz assim, ó, tá vendo? É o karma. É tipo assim, ele recebendo aquilo que ele havia feito com o outro, né? O mal que ele havia feito com o outro, tá? Então, o dharma, ele é um conceito mais relacionado a destino, né? O universo, ele vai estar direcionando as coisas. O karma é aquela ideia de que você recebe o que merece, e a samsara, ou a roda de samsara, é o ciclo da vida, né? A pessoa nasce, ela cresce, ela depois morre e depois ela renasce. Então, ela está constantemente nesse processo de reviver, de reencarnação, tá?
Okay? É bem amplo, gente, aí o conceito. E o islamismo, minha gente, olha só. O islamismo, ele entende o seguinte, o que acontece a uma pessoa foi determinada por Deus. Lembra a história do Maktub? Estava escrito? Está escrito? Isso não implica, não quer dizer, para o islamismo, que que eles rejeitam o livre-arbítrio, né? Que o ser humano não tem a liberdade. Por quê? Porque o ser humano ele foi criado por Deus, por Alá, com a faculdade da razão, com a capacidade de escolher. E ele pode escolher entre praticar ações positivas ou negativas, ou seja, a pré-determinação de Deus, de Alá, ela é limitada. Como assim? Digamos, Alá, ele direcionou a vida daquela pessoa para uma determinada condição. Tá? Só que ela, a partir da razão, da inteligência, da compreensão dela, ela foi tomando outras decisões que acabou fazendo com que aquela pré-determinação não acontecesse. Então, para o islamismo, a coisa não está tão assim fechada, né? Existe a pré-determinação, né? Ou o estava escrito, e existe também o livre-arbítrio. Beleza? Aí, galera, deixa eu voltar aqui um pouquinho para vocês focarem aí nas respostas, né? Todo mundo focar na resposta. O pessoal, Ju, optou aí pelo destino, pela liberdade. Foi a resposta da galera. Professor, a Thaisa disse que é o destino. Eu queria me desculpar com o Cauã, porque eu disse que tinha sido o Kaique que tinha respondido, né, a princípio, mas foi o Cauã. E aí, o Kaique respondeu agora, né, em relação à liberdade, liberdade é poder se expressar da forma que você sentir mais à vontade. Contanto que não tire a liberdade de outra pessoa. Muito importante, hein, professor? Com certeza, galera. Isso é muito O João Vitor também trouxe que a liberdade é um modo de se sentir livre do jeito que você quiser, sem que ninguém fale que está errado ou o jeito de você se vestir. Nossa, Clarice também disse que acredita no destino, viu, professor? Destino? Olha só. Cauã disse, acho que todos têm um destino que pode ser mudado de acordo com as suas ações. Pensamento islâmico aí, viu? E a Luana diz, eles são conceitos opostos de acordo com a sua natureza. Ao meu ver, nossas ações e escolhas nos mostram o nosso destino. Então seria uma consequência aí, né, professor, pelo que a Luana traz. Por enquanto são essas contribuições. Hoje eu vou me inverter na próxima semana, a galera da aula e a gente assiste, né? Eu acho massa, que é melhor assim. Que essa galera eu concordo, professor. Essa galera tá no show. Muito bem, gente. Obrigado pela participação de vocês, tá? Muito show mesmo. Parabéns pelas respostas. E aí, meu povo, ó, a gente chegou até aqui com esse tema, né? Liberdade e responsabilidade. Não podemos esquecer que as nossas ações sempre promoverão reações. Toda ação, ela vai produzir uma reação. Isso significa que devemos usar a nossa liberdade para escolher com muito cuidado. Tá? A liberdade, gente, nós sabemos que é gradativa, né? Na medida em que a gente vai crescendo, a gente vai ganhando mais essa liberdade. Por exemplo, a gente nasceu, só ficava no berço. Era só no berço. Fomos crescendo, começamos a andar dentro de casa, a mãe, né, o pai, os adultos aí da casa começaram a dar uma liberdade maior. Quando você começou a ficar um pouco mais velho ainda, você começou a ir na mercearia, foi comprar o pão, né, sua mãe com certo cuidado, ou sua avó com certo cuidado e tal, mas você começou a ganhar mais liberdade. E hoje, você já vai para a escola sozinho, né, você já vai na escola só, talvez saia com alguns amigos e tal. Então, a nossa liberdade, ela é recebida gradativamente, né? E é importante a gente entender isso para a gente não ficar afobado, né? Preocupado. Ah, ou querer se rebelar, né? Ninguém deixa eu fazer o que eu quero e tal. Mas isso é gradativo, faz parte, né? É resultado do cuidado, né? Que os pais de vocês, que a família de vocês tem, que a escola também tem, porque a gente sabe que às vezes na escola a gente quer fazer uma coisa e o pessoal da coordenação está lá, o professor está lá, professora tal, para poder orientar, né, a direção lá, dando os limites. Mas isso é para a gente conviver bem. Então, a liberdade é gradativa, né? A gente vai conquistando no passo a passo no decorrer dos anos, certo? Mas em todo momento, em cada momento, a gente não pode esquecer que essa liberdade
ou as nossas ações a partir da nossa liberdade, ela vai trazer consequências. Dê uma olhadinha aqui na hora, viu, minha gente? Pra gente não passar. É, certo, galera? Então, a gente não pode esquecer nunca isso. E nem se afobar. Não se preocupe, não, que o tempo de uma liberdade maior de vocês vai chegar. Então, isso significa que devemos usar a nossa liberdade para escolher com muito cuidado, pois esta deve ser exercida com responsabilidade. Independente de como a gente acredite, né? A gente precisa entender que a gente tem um papel muito significativo na vida, na nossa vida e na vida das pessoas, é claro, né? E que essa interação é que vai nos ajudando a entender, a fortalecer, a compreender, a viver mais ainda a nossa humanidade. E aí do lado tem uma cena que eu acho que a galera aí já sacou, né? Ah, quem tiver sacado já tem entendido qual é essa cena, qual é essa imagem, já escreve aí também, tá, galera? Mas olha, esse momento aí, minha gente, para esse momento, aliás, nesse momento foi dita uma frase: com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Acho que o pessoal, se alguém já respondeu, deve ter entendido que é a cena do Homem-Aranha, né? Se não conheceu os atores, conheceu a frase, né, minha gente? E eu queria trocar a palavra poderes por liberdade. Com grande liberdade vem grandes responsabilidades. Por quê, gente? Ganhar liberdade é ganhar poder, né? No momento em que você assume mais essa liberdade, você tem mais poder também de decisão, né? Você passa a assumir mais papéis, certo? Você passa a assumir mais papéis. Como jovem, você já tem uma certa liberdade, né? Você já tem um determinado poder. Talvez o poder de disciplinar ou de ajudar o seu irmão mais novo, a irmã mais nova. O poder, por exemplo, de cuidar da casa quando sua mãe sai, seu pai sai e tal, os adultos saem. Tá? Então, a liberdade, ela sempre vai demandar poder. E esse poder vai sempre requerer de nós responsabilidade. Tá? Na medida que a gente vai crescendo, adquire uma família, por exemplo, né? Ou passa a ter um emprego, agora eu vou sair, eu vou trabalhar naquilo que eu quero, do que eu gosto e tal. Aquele trabalho, que é também um tipo de poder, você vai ter algo ali para você fazer, vai demandar também responsabilidade. Então, além do conceito liberdade e destino, a gente quer deixar isso muito claro, tá? É muito tranquilo também. Fica aí a nossa palavra de gratidão, tá, minha gente? De uma maneira bem livre para todo mundo, tá certo? Valeu, passo aí para a Ju. Massa, professor, a aula é muito boa quando eles vão participando, contribuindo, né, nos ajudando a pensar. A aula fica diferenciada, muito legal, nono ano, vocês arrasam. E aí, gente, parabéns. Não esqueçam de deixar a presença de vocês aqui, beleza? Para a gente poder registrar que vocês estão conseguindo assistir a aula. E aí, a galerinha que está assistindo pelo YouTube, no final da semana a gente vai enviar o questionário para vocês poderem dizer quais códigos vocês já têm aí anotado, para a gente poder garantir a presença de vocês. E aí, o nosso código de hoje é, anotem aí, hein? 9SO03. Anotem, 9SO03. Podemos encerrar, mestre? Podemos, Ju. Abração, viu, galera? Grande abraço, muito bom ter vocês aí, tá? Essa participação, essa interação é show de bola, tá? Valeu, obrigado, Ju, pelo apoio. Valeu.